Bem-vindo, signo de Gêmeos, obrigado por ouvir a leitura do seu horóscopo de mais um dia da semana. Mas antes de tudo, não esqueça de dar um like e se inscreva em nosso canal Harmonia Astral, para você não perder nenhuma novidade dia a dia, onde informamos sobre o que o futuro reserva tanto em dinheiro, saúde, trabalho, família e amor. Horóscopo diário de Gêmeos, para dia 11 de abril de 2023. O horóscopo diário indica que o tempo pode parecer estar se movendo lentamente para os indivíduos de Gêmeos no momento. No entanto, é aconselhável ser paciente e manter a ânsia enquanto coloca os objetivos pessoais de lado por causa do compromisso ou de um relacionamento pessoal. É importante evitar conflitos e mal-entendidos com o parceiro, gerenciando o tempo de forma eficiente para cumprir as agendas pessoais e profissionais. Fazer escolhas sábias e inteligentes valerá a pena, e é um momento favorável para investir em diferentes setores e buscar maneiras inovadoras de ganhar dinheiro. É aconselhável abster-se de se envolver em qualquer tipo de disputa dentro da família, pois tal participação pode resultar em resultados desfavoráveis. Manter uma distância decente e manter o silêncio será o melhor curso de ação, e esperar pelo momento certo levará à resolução de problemas com ações apropriadas. O trabalho árduo feito nos últimos dias provavelmente dará frutos neste dia, e é essencial tratar-se depois de alcançar o resultado desejado. Os alunos que estão esperando resultados de testes estão em uma posição afortunada, e boa saúde significa um bom dia. Os nativos de Gêmeos provavelmente terão um dia cheio de diversão no trabalho, na escola ou nas férias. É aconselhável cuidar de si mesmo para manter o traço de boa saúde. Um jantar romântico com um parceiro é uma excelente ideia, e tirar um tempo para conversar com eles pode ser gratificante. Espera-se que os parceiros sejam solidários, compreensivos e deem força para fazer melhor na vida. Tentar aprender mais sobre a pessoa pode resultar em um encontro mais amigável e bem-sucedido. Em relação à saúde e bem-estar, os indivíduos de Gêmeos são tipicamente lúcidos, mas neste dia, sua capacidade de pensar logicamente pode ser prejudicada por problemas pessoais e inseguranças. Portanto, não é o melhor dia para assumir um novo projeto ou parceiro, pois o julgamento de alguém pode estar incorreto. O relaxamento é recomendado neste dia. Indivíduos de Gêmeos que possuem habilidades de observação e análise provavelmente desfrutarão de um alto grau de sucesso no trabalho. Espera-se que cientistas, investigadores e pesquisadores tenham um dia frutífero e encontrem maneiras criativas e engenhosas de resolver problemas em seu local de trabalho. Em termos de amor e relacionamentos, os indivíduos de Gêmeos devem estender a mão para fazer novas conexões. Novas amizades, parcerias ou até mesmo casos podem estar nos planos. No entanto, é essencial não ignorar aqueles que estão próximos enquanto buscam novos relacionamentos. É um bom dia para deixar de lado as dúvidas e expressar amor ao parceiro. Pequenos gestos, como um beijo e uma rosa, podem ajudar muito a fortalecer os relacionamentos. As cores da sorte para o dia incluem azul celeste, violeta e marrom terroso, enquanto os números da sorte são 43, 88, 96 e 45. Espero que este conteúdo tenha sido útil e informativo para você. Se você gostou do que leu e deseja receber mais conteúdos como este, deixe um comentário e inscreva-se em nosso canal agora mesmo. Não se esqueça de ativar o sininho para receber notificações sempre que publicarmos um novo vídeo. Agradecemos por nos acompanhar e até a próxima!